nosso projeto foi então, era sobre a igualdade de género e nós utilizámos uma balança tradicional que por acaso eu, da minha família tinha e num dos pratos encontrava-se a igualdade, no outro a desigualdade e falámos sobre os fatores que contribuem para o peso, o maior peso da desigualdade e substituímos para a igualdade e acabámos o nosso trabalho com a igualdade superior. O próximo passo será a sessão nacional, que será provavelmente no mês de maio e iremos então ao Parlamento, à Assembleia Nacional. A minha expectativa é elevada, estou muito curiosa para estar naquele espaço que vemos na televisão e agora vamos estar lá ao vivo.